Salve, rapa, começando mais um vídeo back check aqui, ó. Hoje vai ser da back dessa puta aqui, ó. Gustavinho, 1000 grau. Tamo aí, pô, dando um grau. Tamo na rua do grau aí, ó. Pá. Então, a back dele tá o seguinte, mano. O quadro é um Viking Warrior. Aí, caixa de direção Neco. Que mesinha é essa, doido? Ah, mas não sei não. Mesinha não sei não. É uma mesinha. Guidão zoom. É. E essa manopla aqui? É Eleven, acho. Eleven? É. Manopla Eleven. O freio é o MT-200. MT-200 da nova, tipo M315, tá ligado? É, só que modelo mais novo, né, que os caras falam. É. Aí, mano, tá um cubo cassete single, né? Porque aqui é back de homem, não tem marcha. É. Aí, parça, um banco SR de velho, tá ligado? Tipo sofá. Sofazão. Sofazão do bagulho. Usaram os VMAX, dianteiro e traseiro. É, as folhas são pretas, né? O cubo traseiro é essa marca aqui, Mods. É, aí tá o esticador ali da Shimano. Pá, ele fez ali, ó. Aí pé de vela Shimano também. Os pedalzão Mob, né, mano? E o outro morreu ali. Foi rola. Caralho, mano. No meio do bike check, doido. Mano. No meio do bike check, doido. Mas isso aí, Acontece. voltando aqui. Normal, Suspensão acontece. Spiner 300, tá ligado? Disco 203, vermelho. Só pra... Dá aquelas baratinadas, né, mano? O bagulho fica top. Que disco é o dianteiro? Oh, como é o dianteiro dele? É o Modus também. Mods também. É. O que mais? Acho que é isso, né? É pé de vela. Pé de vela O Shimano. pedalzinho que eu coloquei novo aí. Isso aí, né, mano? E é isso aí, pô. Tira o like, comenta, compartilha. É nóis. Tamo